Bom, pessoal, aqui nós estamos com a confecção, né? Ainda falta os bracinhos aqui da nossa aluna. Eu não fiz a montagem da massa, de tudo, porque o vídeo ia ficar muito longo e a gente está com um tempo muito corrido. Mas eu vou deixar essa parte de finalização para passar para vocês, né? E vocês verem a finalização na caixinha cenário personalizada de luxo, tá? Aqui nós tingimos a massa de azul, aqui cor de pele e preto. Nós estamos usando aqui olho móvel, né? Na confecção dos olhinhos dessa bonequinha. Então, eu vou colar agora os bracinhos e colocar uma sainha, fazer uma customização bacana, uns lacinhos, para nossa aluna ficar com a cara especial, dar um charme especial.
Então, pessoal, aqui está prontinha a nossa caixa cenário, personalizado de luxo. Espero que vocês tenham gostado, tá? Um beijo para vocês, tchau, até o próximo vídeo, tchau!